assim, estando muito cheio, vaza por cima. Estando muito cheio, vaza por cima. Tem uma rua aí? Também. Tem uma rua? Peraí que eu digo, cara. Ah, nossa, sua moto. Por que ele não tá representando? Ele também do governo. Primeiro. O cara fez ele, tava naquela. O Copa, né? Ali é onde tem o gramado. Ali a gente parou ali no Copa, aqui é a Igreja São Francisco. Essa área aqui é toda a área dentro da chefe. O centro de treinamento. Centro de treinamento, ele tá aqui, ó. É isso aqui que é o centro de treinamento. Então a maquete deve ser por aqui, né? É. Ele especifica melhor pra você detalhar. Tá longe demais. Dá pra te ver na foto, não. Tem que, ó, tirar ele ali. Ali é o colégio, ó. Tá longe! Tirado a. O José é artista principal, a gente. É, aqui tá com olha aí, cara. Tem um figurinista aqui. Né? Figurante, serve pra nada. Olha aí. Ele tá atrás de mim. Vamos lá. Coadjuvante aqui, ó. Ah, ele é coadjuvante. É turismo em Alagoas. Você fala, para negado isso, meu pai, você vem pelo Alagoas. Yeah.
Olha o freio. Exatamente. É um close. Dá um close nela. Quem é? Dá um close na gente. Bem.